começar então o nosso bate-papo aqui. Claro. Quero saber de vocês quais foram os grandes destaques do cinema, de uma maneira geral, ou filmes, ou tendências, ou tecnologia, o que vocês acharam do ano passado? Claro que o grande fenômeno foi o enraizamento do 3D para tudo que é lado. Você viu a abertura de salas pelo país afora, pelo mundo afora, cada vez em número maior, capacitadas em exibir 3D. Eu acho que, em termos de cinema hollywoodiano, filme pipoca, esse fenômeno de bilheteria foi o mais forte. Teve também a Árvore da Vida, teve também a Árvore do Amor, do Zhang Yimou, teve a Belíssimo. Pele que Habito, do Almodóvar, teve Rio, que também a gente vai falar disso um pouquinho mais tarde, falar das animações. Teve um filme que eu adoro, que foi um... esse talvez tenha sido um pouco esquecido, porque ele foi exibido no começo do ano, esse que é o filme do Clint Eastwood, Além da Vida. Okay. É um filme que fala de espiritismo de uma maneira até que sutil, ao contrário desses filmes espíritas brasileiros que estão sendo feitos hoje em dia. Um filme que eu gostei muito, fiquei muito emocionado, vi duas vezes o filme no cinema e foi totalmente ignorado no Oscar, acho que pegou indicação só de melhor efeitos visuais, que tinha um tsunami que ele reproduziu maravilhoso, mas foi um filme esquecido. Aqui sobre... um pouco mais sobre cinema brasileiro. Né? Okay. Nós temos alguns filmes que fizeram bastante sucesso, algumas comédias, filmes com apelo erótico, Bruna Surfistinha, por exemplo, De Pernas para o Ar, Cilada.com, Qualquer Gato Vira Lata. Vocês acham que isso mostra uma tendência do gosto do público brasileiro? Cinema de autor ainda tem seu público, deve ter, mas enfim, é uma colocação. O brasileiro gosta de rir. É também fácil lembrar um grande blockbuster recente, até em duas partes, o Se Eu Fosse Você, parte 1, parte 2. A questão é que, no ano passado, riu-se de comédias que eu, na minha opinião, e boa parte da crítica, digamos assim, não considerou bons filmes. E esse apelo erótico, como foi comentado, Bruna Surfistinha, De Pernas para o Ar, isso eu acho até saudável. O lado erótico nem sempre foi bem colocado, no Bruna Surfistinha está muito bem, no De Pernas para o Ar está um pouco caricato, mas antes de mais nada, que bom que houve novamente um pouco de sensualidade, um pouco de erotismo no cinema brasileiro, porque o cinema brasileiro que já era tão, que foi tão gostoso nos anos 60, 70, 80, estava extremamente careta, estava extremamente vestido, estava extremamente pudico. Eu fiquei muito feliz. Pode ser a saída de unir o cinema de autor com o cinema mais comercial, foi o que fez o Selton Mello, ou seja, fez um belíssimo trabalho no Palhaço, foi bem de bilheteria, não foi um estouro, fez acho que mais de um milhão. Um milhão e trezentos. Um milhão e pouco, assim, foi bem de bilheteria, né, para os padrões, e é um filme autoral, é um filme muito pessoal dele, mas que teve uma comunicação com o grande público. Mas eu gostaria de saber de vocês... uma avaliação sobre interpretações, de um modo geral. Eu vou chover no molhado. É. Eu acho que nós temos três grandes atores no cinema brasileiro hoje. E dois são esses citados, o Selton Mello, que fez um belo trabalho no Palhaço, não só como ator, mas como diretor. Uhum. O Wagner Moura, não dá para falar mal do Wagner Moura, né? Vips. E o Homem do Futuro, poxa, eu votei nele. Eu tiro o chapéu para o Wagner Moura. E tiro o chapéu também para o Lázaro Ramos. Destaquei três atrizes. Já falamos de uma delas, que obviamente é Débora Seco, com o jogo de cabeça que ela fez com Bruna Surfistinha. Realmente um trabalho impressionante. Destacaria também outro filme que é todo construído nas costas de uma atriz só, que foi o Estamos Juntos, com o trabalho da Leandra Leal. O filme é um tanto irregular, mas Leandra Leal carrega todas as nuances sociais, dramáticas do filme muito bem. E uma atriz pouco conhecida numa produção independente, pequena, brasileira, que é a carioca Karine Telles no filme Riscado. Ela interpreta uma atriz no filme, também carregando todas as nuances sutis, dramáticas do filme muito bem. Uma atriz desconhecida, que para mim foi revelada com Riscado, Karine Telles. O cinema argentino continua com fôlego, nós ainda temos que aprender com eles. Qual é a avaliação que vocês fazem do cinema argentino? Bom, eu acredito que o cinema argentino acaba
conquistando tanto o espectador brasileiro e às vezes surpreendendo, e em boa média surpreendendo positivamente também a crítica, em especial pelo elemento roteiro. Além dos roteiros argentinos serem muito mais consistentes, apurados, cinematográficos na sua construção, eles também não têm a menor vergonha de serem banais. Sim, eu acho que o cinema argentino, ele não tem vergonha de ser pequeno. Exatamente. Né? Ele não tem pretensão, ele não é pretensioso. Eu acho que o Medianeiros, é isso que eu falei, são dois personagens. Uhum. Né? É o básico do básico. É o básico do básico, dois personagens solitários que se não digo que correspondem, mas que vivem ali naquele mundinho deles da internet. Quando o filme se abre mostrando a arquitetura de Buenos Aires, eu fiquei arrepiado. E falando, gente, por que não foi feito com a arquitetura de São Paulo? Uhum. Né? Assim, Medianeiras, é um filme obrigatório que todo mundo tem que ver. Melancolia, do Lars von Trier, e Árvore da Vida, do Terrence Malick. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu gostaria de saber a opinião de vocês. Se vocês também são partidários de gostar e não gostar. Sim, essa tese de que gosta de um, não gosta de outro, eu não sei, eu gosto dos dois. Isso que eu falei, não com a mesma intensidade, mas eu particularmente gosto dos dois. Os dois vão estar no festival, acho que são dois filmes obrigatórios para serem assistidos e para serem assistidos no cinema. Eu percebi nitidamente essa diferença de predileção pelos filmes, essa questão de divisão quase de time de futebol, de torcida. Porque, de certa forma, o Melancolia, vindo do dinamarquês Lars von Trier, é como o Lars von Trier, é cético e é cínico. É um filme absolutamente cético quanto ao futuro, quanto ao ser humano, e cínico no tom, como Lars von Trier sempre é. E, muito pelo contrário, o Árvore da Vida é místico e humanista, como Terrence Malick costuma ser num Novo Mundo, em outros trabalhos. Então são dois tons de cinema, dois tons de narrativa, de dramaturgia, nesse sentido, radicalmente opostos. Em relação às animações, 2011, o que vocês têm a falar? Olha, particularmente para mim, a animação do ano e a animação mais injustiçada no Oscar foi o Rio. Acho um desenho bonito, acho um desenho afetuoso, acho uma homenagem que o Carlos Saldanha, que é um diretor brasileiro, que mora nos Estados Unidos, fez ao Rio de Janeiro, né, a cidade natal dele. E eu acho lindo, assim. Ainda bem que vai ser reprisado aqui no Cine Sesc, porque também é uma oportunidade das pessoas verem na tela grande um desenho de um colorido maravilhoso, farto. Tem cenas assim que eu fiquei arrepiado. Para minha predileção, para esse ano um pouco atípico, eu realmente coloco, para mim, como melhor, O Mágico. Mas por um pequeno detalhe. O Mágico é uma homenagem a Jacques Tati. Jacques Tati é um dos meus cineastas de coração, cineasta de meu tio. E o personagem principal, O Mágico, é completamente o tipo físico do Jacques Tati na sua incompatibilidade de se relacionar com a sociedade, com o mundo externo, com o mundo modernizante. E também mudo, sem falas. Por essa homenagem fantástica, eu assino com O Mágico para esse ano. Agora vamos falar dos blockbusters mesmo, né? Certo. Existe uma fórmula aí que o pessoal está apostando para fazer sucesso ainda? Assim, não considero fórmula. A questão de continuações, criação de franquias, sempre houve. O cinema serial existe desde os anos 30, 40, de dar continuidade, de criar uma fidelização do espectador com uma ideia, com uma franquia. Isso é normal. Haver continuações por sucessos também, adaptações de best-seller, de história em quadrinhos, de games. Isso, no cinema moderno, também já se tornou recorrente. Isso não é nenhum fenômeno assim, inovador. A questão é, a presença dos blockbusters, dessas produções, filmes pipoca, como se chamam, são, de certa forma, um mal necessário. Fazem parte da indústria. Bom, vamos encerrar aqui falando sobre tecnologia, não é? Foi um ano importante também. O CineSesc colocando 3D também já é aquela coisa. O 3D veio para ficar. Puxando aqui para o festival, o filme que o CineSesc vai exibir inaugurando a sua projeção 3D é justamente O Rei Leão. O Rei Leão. Nós falamos de animação e esquecemos de mencionar que, nesse caso, será exibido O Rei Leão, que também foi transformado em cópia 3D. E, então,
para você testar esse novo projetor, essa nova tecnologia de ponta, de altíssima ponta, assim, do Cine Sesc, também aproveitando para a família toda, o Rei Leão, acho que é uma boa pedida para você ver o ganho da tecnologia para uma obra que já é um clássico, já é um best-seller de todas as prateleiras, em todas as famílias, um clássico da Disney.